Ih, não, meu irmão, tem essa. Ó, ó. Salve, gauchada! Ei, 20 de setembro! Bem-vindo, gaúcho! Bem-vinda, gaúcha! Muito. Donos da bola no ar, nesta sexta-feira, 20 de setembro, né, dia de celebrar o povo do Rio Grande do Sul, dia de celebrar o Rio Grande do Sul, um ano de resiliência para nós, gaúchos. Depois de tudo que enfrentamos, né, no trágico mês de maio, sim, estamos dando a volta por cima, com o apoio de todos os gaúchos, com o apoio do Brasil. E esse é um 20 de setembro especial, é um dia de setembro, um 20 de setembro para, mais do que nunca, celebrar a nossa força, nossa resiliência. Nós, gaúchos, daremos a volta por cima. Então, hoje, um Donos da Bola especial. Falaremos muito claro do Grêmio, se preparando para o jogo contra o Flamengo, Internacional para o jogo contra o São Paulo, dupla Grenal em campo nesse final de semana pelo Campeonato Brasileiro, mas hoje mais do que nunca um dia para celebrar o Rio Grande do Sul. Por isso, quero chamar um dos representantes da nossa terra, do nosso pago, para vir aqui ao centro do nosso gramado, vou servir um mate para ele. Ribeiro Neto, por gentileza, venha cá. Ai, Galdeiro. Venha cá. Sim, mano. Seguindo a tradição do Rio Grande. Ah, muito do nosso obrigado. Pampa. A nossa homenagem. Esse mate. O bolezinho da KTO. A nossa homenagem a Rio Grande. Rio Grande do Sul, dos prados que não tem fim. Por maior que tu sejas, Rio Grande, caberá sempre dentro de mim. Lindo. Rio Grande do Sul, dos prados que não tem fim. Por maior que tu sejas, Rio Grande, caberás sempre dentro de mim. Lindo, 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 lindo. Parabéns. Maravilhoso, maravilhoso. Maravilhoso. Muito obrigado, meu caro Ribeiro Neto, muito nossa homenagem, gaúcho, né, nesse 20 de setembro. Quando a gente fala da cultura gaúcha, sempre tem alguém para falar assim, ó, não sei o quê, porque sempre tem esse... É, cara, talvez eu não fosse acostumado, né, com a música do Rio Grande do Sul, mas com o cancioneiro gaúcho, é lindo, entendeu? É lindo. Dos melhores, eles assim, assim como o forró é arrastado na perna, assim como o violeiro é arrastado das cordas, o gaúcho é arrastado na voz. Isso foi muito genial. Isso foi muito, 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 muito genial. Muito, muito bonito. É de quem conhece a nossa história, né? Quanto a cultura é brilhante, do Rio Grande. Eu te elogio, tu sabe disso. Muito obrigado. Mas o teu problema não é o fato de ser ou não ser brilhante. O teu problema é o fato de tu achar que só tu é brilhante. Mas, cara, deixa eu te falar uma coisa. Só as estrelas brilham. Muito bem, vamos lá. Ó, muito obrigado. Passa o mate aí. Vou passar. Muito obrigado. Passar. Valeu, vamos lá. Enquete na tela para vocês. Ontem, pela Libertadores da América, creio que todos tenham assistido, creio, né? O Flamengo tomou um laçaço, já que a gente está no 20 de setembro, o Flamengo tomou um laçaço do Peñarol, do Diego Aguirre. Ficou ruim, aliás, tá? Quem estava na cabine do Maracanã torcendo pelo Peñarol? Um dos maiores ídolos da história do Príncipe Peñarol, Jajá. Que poucas pessoas conhecem, Príncipe Jajá. Príncipe Jajá estava lá torcendo campeão pelo Peñarol. Pé quente! Pé quente! Campeão do mundo! Melhor, campeão jogador, do mundo. Melhor jogador do título mundial do Peñarol em 1982, famoso vencedor da Toyota, né? Do carro Toyota. Ah, foi ele. Foi pro Príncipe Jajá. Tinha aqui, né? Entre outras coisas. Tinha aqui, né? Vamos lá, pensando no jogo de domingo. É campeão do mundo, é campeão do mundo. Não, o carro com o melhor jogador do mundo. Uma vez que é uma oportunidade. Uma vez eu entrevistei o... Ah, não. Vou parar. 20 de setembro aqui, ó. Se fosse eu ainda falando esse tipo de coisa, seria talvez uma corneta, mas ele é isento. Ele, exato, na verdade, ele tá usando do artifício do fato. Deixa eu falar uma coisa. Ele tá usando do artifício. Muito obrigado. Do histórico, mas né? Não é feito histórico. Mas é um fato. E colocando aqui um grande elogio ao Jair, que é uma grande figura. Mas é um fato. Ele recebia o carro, sim, o melhor em campo. O Renato, exato, recebeu. O Renato recebeu. Eu acho que quando o Inter foi campeão do mundo, era patrocinadora, a Toyota. O Fernandão ganhou. O Fernandão ganhou. E se eu não me engano, o Fernandão vendeu o carro e dividiu entre os funcionários do Internacional. Exatamente. É isso, né? Uma vez eu entrevistei o... Eu preciso seguir com o programa. Tá bom, beleza. Tá? Preciso seguir... Desculpa, Pedro, não mas tem eu preciso problema. Seguir com o programa. Não tem problema. Vamos lá. Pensando no jogo de domingo, a derrota do Flamengo na Libertadores foi melhor para o Grêmio ou pior para o Grêmio? Capciosa essa pergunta.
Capciosa essa pergunta. Eu tenho a resposta. Melhor ou pior? Vamos lá. Nicole Ovik, um tanto faz não dá pra gente... Não, porque tem uma relação. Vamos Entendi. Lá. Nicole Ovik, pra gente, projeta por gentileza o time do Grêmio para o jogo de domingo contra o Flamengo, 6:30 na Arena. Boa tarde, Nicole. Boa tarde, Gama. Boa tarde a todos que estão acompanhando os Donos da Bola. Depois eu quero um pouquinho desse chimarrão, tá? Mas vamos projetar Grêmio e Flamengo às 6:30 da tarde lá na Arena do Grêmio. Arena que volta aos pouquinhos à sua normalidade, agora com 24 mil ingressos disponíveis para a torcida gremista. Vamos projetar esse time, então, que tem poucas mudanças em relação às últimas escalações. A grande questão é a zaga gremista, né? Mas no gol segue Martezin, na lateral direita João Pedro. A dupla de zaga deve ser deles, que estão voltando de suspensão. Kahneman e Gustavo Martins. Na lateral esquerda, Reinaldo, abrindo meio de campo, Dodi, Vijaçante e Cristaldo. E lá na frente, o garoto Monsalve, Soteldo pela ponta esquerda. E na frente, Martin Bright White. Então esse deve ser o time para enfrentar o Flamengo na Arena no domingo. Aumentando essa capacidade para 24 mil torcedores, teremos Grêmio e Flamengo. Ontem o Flamengo perdeu para o Peñarol. Estava acompanhando, Carlos Guimarães, colegas, a repercussão na imprensa nacional. Há um movimento para a demissão do Tite. Sim. Aí que tá. Para a demissão sempre, do né? Tite. Mas depois sempre, do resultado. Né? É incrível. Na verdade, desde sempre, né? Tem o rebote disso aí. Na verdade, desde sempre. Digamos assim, sempre teve uma desconfiança. Eu não acho é que só, a palavra não é só trabalho do Tite. Não é só desconfiança, chega a ser xenofobia. É, mas assim, ó... Não acho isso. Na questão do gauchismo, do gauchismo. Não, do gauchismo. Não é isso. Olha, não. Olha, eu vou explicar, acho não, que não, tá? Não, eu vou explicar o que, que é, acho que não. Mas antes acho que eu quero dizer que tem uma xenofobia. Eu tô meio assim, Will Smith, agora... Aliás, ele foi péssimo no Rock in Rio, né? É, tu acha? Muito. Eu tô mais pra Sérgio Malandro. Canta aquela. Conheci o capeta em forma de guri. Ah, boa, ah, boa, boa. Vamos lá, Ribeiro. Então, dito isso, bonezinho da KTO. Aliás, tu vê que tá lá a cor azul, tá? Uhum. Eu recebi muitos pedidos desde que eu cheguei na PUC até aqui. Tu recebeu? Muitos pedidos, tá? E a KTO pode providenciar. A KTO é gigante. Fantástico. Né? Dito isso, eu quero dizer a vocês que tem um rebote que vai acontecer. Por quê? O Flamengo, pela logística, tá? Vem todinho para Porto Alegre. Porque o Flamengo daqui vai direto para Montevidéu. Então vem todos, vem uns 30 jogadores. E a derrota de ontem... A pressão, a crise, e eu já vou explicar por que tem crise com o Tite, ela vai talvez obrigar o Flamengo não ir com um time tão desgraçado assim. Meia-meia. Tá? Eu tenho dúvidas, Não, mas tá bem, mas deixa eu fazer a minha leitura. Leitura é a seguinte, olha, vamos combinar que por mais que o Flamengo tenha amplas chances de chegar lá e virar, eu quero dizer para vocês que esse time do Tite... Esse time do Tite tem um grande problema e que é a origem da bronca, da crônica carioca e da torcida. O time do Flamengo é que nem seleção brasileira. Ele tem que ganhar e jogar bem. E o time do Tite, o Tite é um time competitivo, que às vezes joga até retrancado, que às vezes faz ligação direta. E o torcedor do Flamengo tem ódio desse estilo de jogo. E a crônica esportiva também. Então, o que está acontecendo? Houve uma reversão de expectativa quanto ao desempenho do Flamengo para o Tite. Eles achavam que o Tite, como técnico de seleção, ia fazer o Flamengo voltar a ser Jorge Jesus, jogando bonito, de pé em pé. Mas tem as lesões, né, Ribeiro? Não é. Tudo bem, mas o Flamengo nunca jogou assim. Não é tudo bem. O Tite nunca jogou bonito, tá? O Tite foi lá e é pragmático, o Tite quer ganhar. Tá? E só que isso aí deu um choque cultural lá. É bem observado. Tá. Porque eu tô lembrando como é que o Tite ganhou a Libertadores com o Corinthians. Era Libertadores do 1-0. Era Libertadores só do resultado. Não é só, né? Mas era Libertadores do resultado. Tu não pode desprezar que naquele Corinthians...
Pelo menos em todos os setores tinha mas, um expoente. Mas agora, Pedro, mas não tinha cobrança por desempenho. Agora, o Flamengo, claro, Ribeiro tem razão. Tinha, não, a torcida do Flamengo quer é show. Não, cara, espetáculo. A torcida do Flamengo não se contentaria com a campanha que o Tite fez com o Corinthians. Talvez o Tite não tivesse chegado ao final, porque era a campanha do resultado. Tu não pode desprezar. Era campanha do resultado. Não pode desprezar os lesionados, cara. São muitas ausências. Clube. Olha o que tem de ausência. Não, mas Pedro, o Flamengo tem que jogando assim. Olha só, o jogo do Corinthians de 2012, tá? O melhor jogador pra mim daquela Libertadores foi o Paulinho. Por que foi o Paulinho? O jogo do Corinthians pra era mim reativo. Foi o Cássio. É que o Cássio tem o Diego Souza, foram, né? Os dois protagonistas. Tem a defesa, os dois protagonistas. Mas de linha, Shake, tá? Okay, também. O Shake não, Shake. Você tá esquecendo do Shake. O Shake. É que o Shake foi mais nas finais, ele marca, né? Mas em termos táticos, mas a competição em si, o Paulinho foi um monstro. O Paulinho, o Romarinho menos. O Romarinho menos. O Paulinho, que era o cara do jogo reativo. O Corinthians jogava muito atrás e tinha a infiltração do Paulinho, né, que se chamava na época de box to box. E o Ralf, tá esquecendo, né? Do Ralf também. O Ralf era um monstro no meio de campo. Jogava muito e o bola. Paulinho era o jogador que dava essa dinâmica. Jogo que não tinha reclamação da torcida do Corinthians, sabe por quê? DNA de é clube. Isso aí, é isso aí. O Corinthians tem na sua história como marca a valentia. É o Tupanzinho, é o Basílio. Aliás, como passou na televisão aquele gol do Basílio contra a Ponte. Biro, o Basílio. O Birubiru, exatamente. O jogo do Flamengo é um jogo artístico, né? Zico, o time de 81 é diferente. Bom, agora eu vou responder a enquete, tá? Pra pegar o nosso umbigo aqui, que pertence a nós, mas não pertence ao Flamengo. O Flamengo vai focar todos os seus esforços, todos, pro jogo de volta contra o Peñarol. Não tem nenhuma dúvida. Tudo. Não tem nenhuma dúvida. O jogo de Bacará, tu conhece Bacará, que é aquela roda, tu deposita tudo, né? Todas as fichas numa cor e num número. E esse filme? É o Flamengo contra o Peñarol. Respondendo a enquete, vou com o Alexandre Ernst nessa, tá? Eu anularia o meu voto, votaria em branco, votaria fora, porque pra mim não é nem ruim, nem bom pro Grêmio. O foco do Flamengo é contra o Peñarol. Então o Grêmio tem que aproveitar. Mas peraí. Então eu tô respondendo a enquete. Então é bom pro Grêmio. Você não tem foco nenhum no jogo contra o Grêmio. É bom pro Grêmio. Por quê? Não tem diferença nenhuma, na real. Como que não? Se tu tá dizendo que todo o foco tá no jogo da volta do Montevidéu. Mas é a mesma coisa do cenário de jogo. Qual é o tratamento que o Flamengo vai dar pro jogo contra o Grêmio? Um jogo de cumprimento de tabela. Desculpa. Respondeu a enquete. O Grêmio é bom. Respondeu a enquete. Então é bom pro Grêmio. Só que a mesma resposta de ontem, de anteontem, de... Guimarães, agora eu vou te colocar uma outra pergunta, tá? Eu vou pedir pro Paulinho. Paulinho, vamos comparar aqui a escalação do Flamengo ontem contra o Peñarol. E a escalação do Flamengo no clássico contra o Vasco, tá? Porque ali também se falou muito que o Flamengo poderia preservar os jogadores. Ó, as escalações, tá, dos times que começaram. Aqui cabe ressaltar, tá, que era um clássico. Não era um jogo qualquer de Campeonato Brasileiro. E então tá aí para vocês compararem as escalações do Flamengo. E é uma destaque mudança. Que o Flavaz é maior que o Fla-Flu. O Fla-Flu ele só é mais glamuroso, mas o grande clássico mesmo do Flamengo é o Vasco. São duas mudanças, os uruguaios, o De La Cruz e o Arrascaeta, mas pra mim, nos lugares do Léo Ortiz e do Luiz Araújo, que se machucou. É que não é uma questão de escalação, gente, é uma questão de concentração, de foco. Tu trata, não tem como tu ser focado em todos os jogos do ano. O Grêmio tem que aproveitar isso. Impossível. O foco do Flamengo tá na semana que vem, meio de semana. Tá bom. Tu respondeu a enquete, Guimarães. É bom pro Grêmio. Beleza, bom pro Grêmio. Sabe o que... Faz diferença nenhuma na real, mas... Sabe o que me deixa em dúvida? Porque a gente vem perguntando qual Grêmio que a gente vai observar agora nas próximas rodadas. Que tipo de time, qual é o posicionamento e a postura do Grêmio frente aos desafios, né? A gente questiona se é o Grêmio aquele que estava ganhando de 2-0 e deixou virar-se o jogo contra o Atlético Mineiro, ou se é o Grêmio que venceu a pau e corda o Criciúma, ou se é o Grêmio que entregou o empate para o Palmeiras lá na primeira rodada. Porque assim, ó, se o Grêmio não aproveitar esse desfoque do Flamengo, Flamengo totalmente debruçado na Libertadores, cara, ou o Grêmio aproveita e confirma ele por ele mesmo, que é uma coisa que o Grêmio faz de vez em quando nos pontos corridos, ou se não vencer o Flamengo, a coisa vai encrespar de uma maneira que eu não quero nem pensar. Eu acho o contrário, Bruno. Se fosse o Grêmio na situação de Libertadores e o Flamengo, o adversário focado no brasileiro, o Grêmio só tem que ganhar o Flamengo. Mas aí, Guimarães. É óbvio que o Grêmio só colocaria reserva. Mas presta atenção, Bruno, vem cá. Tá. Presta atenção comigo aqui, Bruno. Tem uma pergunta para te fazer. Tem uma coisa muito importante, tá? Vocês já deram o time reserva do Flamengo? E vou dar para vocês aqui.
Tá? Um abraço pro meu tu acha que é semelhante a esse aqui que jogou contra o Vasco? Não, tu vai ver. É foco. É mais reserva. Tá. Quero mandar um abraço pro Juarez Ramos, Coloradas, Taitores aí. O Osmar Lima também, querido. Um abração. Tá. Olha pessoal só. Pessoal do Morretes também, tá? Matheus Cunha é o goleiro. Wesley é o lateral direito. Tá. Tá? Ortiz, o cabeludinho lá, o. Davi Luiz. E o Ayrton Lucas, tá? Aliás, o que tá jogando o Léo Ortiz como volante no Flamengo é brincadeira. Eu não sei como é que o Tite não botou ele de titular ontem. Qual é a posição dele? Mas porque já jogava de volante e jogou demais. Qual é a posição dele? Foi rebaixado, não. Foi trazido para zagueiro no Inter. Qual é a posição meio dele? Campo. Já jogava de volante no Inter. Meio campo. Vamos lá. Alan. Ou o Ortiz como volante junto com o Alan, tá? E aí ele põe um guri na zaga. Interessante, tá? Eu sei, Rubão. Volante, não. Sim. Volante, né? Tá. E o Matheus Gonçalves, tá? Lohan. Quem? Lohan. Tem o Salazar, tem o Carlinhos, tá? E é isso aí, meu bruxo. Esse é o time. É jogo pra ganhar. Esse time não é tão fácil de ganhar. Não, ninguém tá falando em facilidade. O meu ponto pra ti, Bruno, é o seguinte: se o Grêmio fosse botar todo reserva, tá. Olha a diferença que seria. Vamos lá. Carlos Guimarães. Vou pegar o teu gancho, tá? O Guimarães colocou. O Guimarães fez um all-in aqui. De qual vai ser a estratégia do Flamengo? Que o jogo... é isso? É de comer? É all-in. Colocou todas as fichas. Colocou todas as fichas. João. Precisa parar com isso. Depois a gente vai conversar sobre isso. Tá bem. Que o Flamengo vai priorizar o jogo contra o Peñarol na volta, correto? Sim. A pergunta é, o Flamengo abriu mão do Campeonato Brasileiro? Não. Não, assim, ó. Aí que tá. Se perder pro Grêmio, abre. É isso. Então, mas esse é o meu ponto. Aqui, cara. Se o Flamengo vier tão descaracterizado e perder para o Grêmio, acabou o campeonato. Tem um bem maior. Guimarães. Guimarães está aqui a tabela. Mas tá aí. Desculpa, tem um jogo a menos. Pode bater 48. O Flamengo foi espinafrado. É isso. O Flamengo foi espinafrado dentro do Maracanã. Mas se o Flamengo perde pro Grêmio, ele vai abrir mão do Campeonato Brasileiro. E corre o risco de não ter Libertadores. Nossa, Libertadores é o foco do Flamengo. É questão de foco. Ajuda, gente. O que eles não entendem. É o all-in, sim. É que sai do teu umbigo, sai da tua bolha. Tu acha que ele não consegue? Muito. Ele não consegue. Muito. Nós pensaríamos exatamente como tu. É isso. O Flamengo não tem o direito de pensar assim. Exato. O Flamengo, torcedor do Flamengo que é força máxima na Copa do Brasil, na Libertadores e no Campeonato Brasileiro. Porque ele pode ganhar as três. Mas tem lesões. Isso é o que? Isso é o sofia da turma do ar-condicionado. É a sofia da turma do ar-condicionado que acha que as coisas podem acontecer. Não. Bota força máxima em tudo, foco máximo em tudo e beleza. Ah, os caras ganham 1 milhão, 1 milha por mês. E aí tem que jogar todos, não existe isso. Tu tem que concentrar a atenção num evento. O evento pro Flamengo é o jogo de volta contra o Peñarol. Imagina se o Flamengo foca no jogo contra o Grêmio e contra o Peñarol, sei lá, massacrado, toma uma goleada. Não existe. Isso é a turma que tá aqui assim, ó. Guimarães. Tá aqui assim, bracinho cruzado. Dá pra jogar tranquilo todo. Bruno, quero te ouvir, preciso te ouvir, por favor. A gente tá esquecendo de uma questão física também, né? Tem a questão da concentração, que eu acho que o Guimarães coloca bem. Mas tem uma questão física que não dá pra repetir time em todos os jogos. É que a leitura do Guimarães, o Flamengo está rifando o Campeonato Brasileiro a partir de agora. Acho que tá por um meio maior. Abrindo mão do Campeonato Brasileiro. Acho assim, ó. O foco principal, e aí é diferente de rifar por completo. Torcedor do Flamengo acha que pode ganhar as três competições, Guimarães. O foco principal será a Libertadores, tá? Eu não tenho nenhuma dúvida. Mas não significa abrir mão do jogo contra o Grêmio, Bruno. Por isso que é foco principal e não o único foco. Prioridade. Libertadores, é claro, tem que reverter. Mas se tu... Tá, agora eu vou te dizer uma coisa, entre esse ponto. É jogo pro Grêmio ganhar e é uma questão não somente pela oportunidade, é uma questão de olhar a tabela do Grêmio, olhar a proximidade da zona de rebaixamento e olhar a sequência de jogos que vem pela frente, que não é fácil. Se o Grêmio perder pro Flamengo, o Grêmio fica muito perto do Z4. E aí o jogo contra o Criciúma vira uma guerra. E alguém vai dizer, não, mas o Criciúma é jogo ganho. Não é jogo ganho. O Grêmio fez uma Copa do Mundo pra ganhar do Vitória e quase não ganhou do Vitória. E ali, se não ganhasse, talvez tivesse caminhado muito largamente pra cair. Contra o Bragantino, como é que foi? Estaria tabela. É bem próxima a situação do Grêmio. Então, assim, ó, é uma Copa do Mundo esse jogo contra o Flamengo. E eu acho que o Grêmio tem condições, sim. Eu concordo em partes com o Guimarães. Eu acho que o foco do Flamengo estará principalmente no jogo contra o Peñarol. Então, respondendo a enquete,
a derrota do Flamengo foi boa pro Grêmio, sim. É Copa do Mundo pro Grêmio, mas não é Copa do Mundo pro Flamengo. Não é Copa do Mundo. Eu não desprezo. Eu não desprezo o que o Guimarães está falando na questão do anímico, na questão do mental, na questão do psicológico do jogo, tá? Eu não desprezo. Só que, ao mesmo tempo, eu vou dizer uma coisa para vocês. O Grêmio vencendo esse jogo contra o Flamengo volta pro Rio de Janeiro com torcida no aeroporto, torcida no Ninho do Urubu e tudo mais. E sem contar o seguinte, que o terceiro... Ele não volta, vai direto. Claro, por isso que o Ribeiro falou. Claro. Que se todo mundo vem para Porto Alegre. Tem 30 jogadores. Vem para Porto Alegre. Se o Flamengo ganha do Grêmio e perde pro Peñarol eliminado, vai voltar para pro Rio de Janeiro... com a galera no aeroporto. Porém, ainda com esperanças de conquistar o campeonato brasileiro. É isso que tu tá tendo dificuldade de entender. Tu sabe que eu não tô tendo. Não, Guimarães, a torcida do Flamengo, a torcida do Flamengo quer ganhar o campeonato brasileiro, a Libertadores e a Copa do Brasil, Guimarães. Vou dar outro exemplo. Não vai ganhar, cara. Vou dar outro exemplo. Não tem como. Mas que dificuldade pra vocês entenderem isso. Tu explica pra torcida do Flamengo isso aí. Mas o Flamengo não vai chegar aqui e rifar o jogo contra o Grêmio. Não é rifar. Mas não, eu não tô dizendo que vai rifar, a concentração é torta. O foco absoluto. Olha aqui, claro que sim. O São Paulo, por exemplo, vai botar todo o time reserva contra o Inter. Por quê? Porque o São Paulo já sabe que ele não tem nenhuma chance no Campeonato Brasileiro. E ele tem um empate com o Botafogo fora de casa. Não, então, o São Paulo, seguindo a gente vai falar sobre isso. Aqui, o São Paulo vai completamente reserva com o um único foco, isso sim. O que tu tá pensando do Flamengo é pro São Paulo, certo, porque a cultura deles é diferente. O Mengão. Cara, tu não conhece o Mengão. Faltou na tua explanação sobre o São Paulo. Em seguida, aquela boa sobre virada pra câmera, em que tu diz assim: o Inter vai patrolar! O Inter vai passar por cima! Em seguida a gente vai falar de Inter e São Paulo. Me ajudem aqui. Em seguida a gente vai falar de Inter e São Paulo. Eu vou pedir. Essa questão do Tite pressionado lá é importante, tá? Muitos torcedores do Grêmio gostariam que o Renato saísse e o Tite assumisse ano que vem. É. Será? Muitos. Será que o Tite quer? Isso tem mais impacto. Será que o Tite quer? Muitos aqui, tá? Muitos aqui no Vamos lá, tem um recado aqui, gente. Tem um recado aqui pra vocês. Vamos lá. Vamos lá, recadinho pra vocês. Só isso. Cara, que categoria, hein? Índio, velho. Índio, velho. Aí, legal, tá pintando o meu tempo. Vamos lá, vamos lá. Tem uma galinha de som. Eu preciso ir para a central. Nicole, me ajuda, Nicole. Hoje tá difícil, Nicole. Vamos lá. Grêmio sem Renato. Grêmio sem Alexandre Mendes. Quem comandará o Grêmio contra o Flamengo domingo na Arena, Nicole? Pois é, relembrando, né, que o Renato foi julgado, portanto segue suspenso, e o técnico Alexandre Mendes está sendo investigado por uma questão de violência doméstica. Então, foi afastado pela diretoria gremista e no domingo o Grêmio deve ter um trio de auxiliares. Marcelo Salles será o técnico interino, James Freitas será o seu auxiliar e Fernando Lázaro, o coordenador do Departamento de Análise e Desenvolvimento, estará direto das cabines ajudando a dupla que estará na beira de campo. E o presidente Alberto Guerra falou ontem para o nosso repórter da Rádio Bandeirantes, Caliel Dornelles, sobre essa questão de Alexandre Mendes. Vamos ouvi-lo. Então, logo a gente tomou conhecimento, a gente tomou as medidas que deveriam ser tomadas, conversou com o Alexandre. Então, no dia da terça-feira, ele já foi preventivamente afastado para que ele possa resolver esse problema particular, até porque deixa de ser, então, um problema do Grêmio, um problema pessoal dele, delicado, que não cabe aqui a gente nem adentrar o mérito, mas o que cabia ao Grêmio fazer na medida que tomou conhecimento do fato, nós fizemos. Agora é um problema particular dele, espero que ele resolva tão logo seja possível. Uma questão também a respeito do Alexandre, presidente, que nós estamos vendo nos últimos meses, é justamente o revezamento que o Grêmio está fazendo entre os auxiliares do Renato. Eu também tenho que lhe perguntar, o Grêmio tinha algum indício desta questão quando começou este revezamento? Tem alguma ligação essas questões? De modo algum. Esse revezamento tem a ver com a chegada do James, tem a ver com a chegada do Lázaro, tem a ver com experiências que a gente, né, que o próprio Renato já disse que estava fazendo na obtenção de informações, quem assiste o jogo de cima, quem o ajuda ali no campo. Somente por isso que houve esse revezamento.
Bom, palavra do presidente Alberto Guerra. É, ontem teve o jantar, né, em celebração dos 121 anos de história do Grêmio. Caniel Dornelles fez a cobertura pelo Grupo Bandeirantes e ouviu o presidente Alberto Guerra. É, Bruno Soares, né, setorista de Grêmio, que acompanha a fundo a situação do Grêmio. O Grêmio não tem Renato, o Grêmio não tem Alexandre Mendes. Quem comanda o Grêmio contra o Flamengo e o impacto disso no grupo? Vai ser um trio, né? Vai ser Marcelo Salles, vai ser o dirigente, James e mais o Fernando vai ajudar, o Fernando Lázaro, que treinou o Corinthians, né? É técnico do Corinthians. Vai ajudar também. É, aliás, muito bom profissional, viu? Sim, aliás, muito bom profissional. Aliás, James, pro Grêmio. Aliás, James, parênteses rápido, o James Freitas, o cara que descobriu Walter Kahneman. Sim. Assim, ó, pro jogo contra o Flamengo, eu acho que tem prejuízo grande aí, tá? Porque, assim, o Renato, ele pode ser criticado, e ele deve ser criticado por vários erros que ele cometeu na temporada, mas ele é o técnico do Grêmio. E quando a gente fala do Renato, até estava acompanhando uma entrevista do Souza, que não é bem uma entrevista dessa semana, que o Souza critica muito o Renato, diferente da grande maioria dos jogadores que elogia muito o Renato. O Souza fala que o Renato não dava muitos treinamentos, que era muito mais na base da resenha. Volante aquele, né? É, o Souza, o alto, né? Não isso. O pequeno. Jogadoraço de bola, né, pra falar isso do Renato. E tá no Vasco, né? O Souza joga muita bola. E aí é o seguinte, o Alexandre Mendes é o cara dos treinamentos, né? Não que o Renato não dê os treinamentos, talvez o Souza tenha exagerado, não sei. Mas não ter o Alexandre Mendes, que é o cara que dá esses treinamentos táticos, que ajuda muito o Renato nesse sentido, e não ter o Renato, me parece, assim, um prejuízo muito grande. O Salles, no dia a dia, é muito mais o cara dos treinos específicos do Grêmio. Então, o Grêmio vai sentir falta até na questão, vamos lá, da malandragem na hora de tomar as decisões no campo. Não se trata de qualquer jogo, é um adversário que tem muita qualidade. O Grêmio está numa situação muito difícil, então o emocional interfere muito nesse tipo de partida. Eu acho que o prejuízo é muito grande não ter os dois. Eu acho o seguinte, tá? Eu acho que a ausência do Renato, sim. Concordo. Principalmente, óbvio. A ausência do auxiliar à beira do gramado, eu acho que a gente está supervalorizando demais o papel da comissão técnica. Demais, gente, demais. É o principal auxiliar do gramado. Não, mas a gente está supervalorizando. O Salles chega depois e o James chegou há pouquíssimo. A gente observa a cada negociação que existe com o treinador, né, os clubes, a gente já observa. Uma das coisas que mais atravancam as negociações é justamente isso. Atravancam. Ah, que isso aí é gaúcho. Atravancam. Eu tenho meu staff, aí tem auxiliar disso, auxiliar daquilo, auxiliar daquilo. Isso é. Desculpem, mas é que assim, né? O Renato tem uma maneira de jogar, uma maneira de pensar o futebol. Acredito que o auxiliar dele é o mais próximo do pensamento do Renato. É a comissão, Alexandre. O trabalho da semana... É a comissão. E outra, o Renato conversa com a comissão. Exato. O trabalho da semana é multi, tá? É multi. Mas não era a questão da estratégia o ponto, eu acho. O ponto é o jogo em si. A questão é a presença. Exato. Isso, a presença. As definições na hora do jogo, as trocas, o comportamento com os atletas. Mas aí é sobre a ausência do Renato. Aí eu tô fechado contigo. Sim, é o principal problema. O prejuízo é não ter Renato. Pra gente separar as coisas, tá? O que o Bruno falou tem ele muita razão. Ter, não, tem muita razão, Mendes, Pedro. Ele poderia o ter jogo, do... tem a semana e tem o jogo, os eventos do jogo. Os eventos do jogo, eles são imprevisíveis. A gente não sabe o que vai acontecer no jogo, tá? A gente pode ter uma ideia, mas não sabe o que vai acontecer. Então, diante da imprevisibilidade, a troca, uma expulsão, alguém machucado, um cenário de um gol cedo, isso aí é a intuição do momento. Mas o trabalho da semana contou com o Renato, é óbvio que contou com o Renato. Eu acho que, fecho contigo, Gama, a ausência do Renato, sim. Ela Renato aí, né? Do Alexandre, a comissão técnica faz parte, claro. são membros fixos, funcionários do Grêmio que participaram dessa preparação. Renato tá aí, né? Renato está aí em Porto Alegre. Está treinando. O Renato está punido, ele não pode comandar o time no jogo, mas ele está treinando. O time que é tricampo, Pedro, é o time do Renato. Vocês vão entender onde eu quero chegar. Se ele está aí, não pode dar treino, não vai poder estar no jogo. Ele pode dar treino, não poderá estar no jogo. Desculpa, eu ouvi mal. Não, é que eu estou irritado, não é contigo. É com a ausência do Renato no aniversário do Grêmio. Fala mais sobre isso. Isso me irritou muito. Me irritou. Renato não foi no aniversário do Grêmio. Então eu quero lembrar o Renato que o clube que o projetou para o futebol brasileiro, como jogador e como técnico, merece, de vez em quando, uma atenção, né? Uma benesse, né? Vai lá, dá um abraço lá nos pares diretivos, comparece aos 121 anos do Grêmio Futebol Porto Alegrense, o clube que te deu uma estátua, Renato.
Então vai lá bater palma pro clube que tu ama, Renato. O Renato, por que, que o Renato não foi, o Renato, eu não sei exatamente, tá? Mas assim, eu imagino. O Renato, ele é uma estrela. E aí eu não tô querendo dizer, assim, que o Renato, ele é uma estrela por tudo que ele conquistou. Isso é fato. Tô dizendo assim, ele se sente uma estrela. Não, ele ia também. Ele ia conseguir não. Ficar quieto lá no Jantar. Aí, isso. Não, esse só é um pouquinho Ribeiro. Tudo bem, mas assim, ó. Os caras iam incomodar. Ele é um pouco, vamos lá, vamos falar bem real. Não, pera aí. É um pouco de máscara. Não, é um pouco de máscara. O assessor do Grêmio chegar e dizer pra todos os repórteres, olha só, ele não vai atender e não chega perto do cara. Não é o repórter, o problema é que tá te engana. Tu acha que é o repórter? A reportagem cumpre. Tudo bem. Quando é que tem o evento? Quando é que tem o evento no Olímpico? É o quando é que é o evento? Dia 28. Dia 28 de setembro. 28 de setembro, isso. Renato estará lá. É. Aqui, ó. Tu acha que o Renato... Renato estará no evento do... Dia 28. Isso. Renato estará lá. Se o Grêmio não estiver viajando, não sei qual é a logística do Grêmio. Renato vai estar lá. Tá. Vai estar lá. Eu quero que vocês observem a seguinte cena. Uma das mesas do Leopoldina Juvenil. Está lá o presidente Guerra. O melhor clube que tem ideia. E ao lado, Renato Portaluppi. É. Renato não estará no Olímpico. Tá, só pra aqui. Tem jogo contra o Botafogo em Brasília. Exatamente, tá, não vai estar no Olímpico. Por isso que eu fiz a vírgula aqui da logística. É. Deixa eu só dizer. O problema foi ontem, não é no dia 28. Aí, só pra aqui. Aí, tá o Renato ali, me passa uma fritas. Tu acha que ele ia conseguir dar duas garfadas em paz? Nas fritas? Um monte de baba ovo em volta. Eu até porque não ia conseguir, cara. O Renato não vai pra noite, pra um restaurante, por causa disso também, ele é uma celebridade. Ele é uma celebridade. Ribeiro, coitado, entendeu? Aniversário do clube que o fez. Tá, posso te dar um terminar? Pode. O que, que o Grêmio Renato, teria que fazer? Cara, olha, eu às vezes tenho pena do Renato. O Grêmio teria mas é forte, que porque a gente fala dele, dá um jeito de falar. Uma estrutura pro Renato ir. Que tirasse a entourage de perto, entendeu? Aí sim. Agora, deixa eu te dar um exemplo. O Renato nunca. Assim, ó, pelo que eu sei dos bastidores, eu tenho quase 40 anos nessa brincadeira. Se o Renato foi uma ou duas vezes em algum evento do Grêmio, foi muito. Sim. E essa é a verdade. No passado, eu não sei como é que é, me disseram que o Renato cobrava cachê pra vir. Quando ele não estava no Grêmio, pra vir a Porto Alegre. Cobrava cachê. Sem cachê ele não vinha. Tá? Então, não é tão. O Renato não ir não é surpresa nenhuma. Porque é uma minha rotina. Mas pro torcedor irrita, né? Mas o torcedor não tá lá na festa. Mas o torcedor sabe que ele não foi. É. Mas o torcedor não tá lá. Mas o torcedor sabe que ele não compareceu em mais um evento. Cara. E outra coisa, mas o torcedor não sente a falta ele dele. Ele sente a falta, claro, aí, cara. Eu entendo o Renato e a tua explicação de que muitas pessoas ficariam na volta dele, conselheiros... Tá. Quem foi do elenco? Vila Sante, Kahneman, quem é que tava lá do elenco? Geraldo, Kahneman e Vila Sante. Os três. O Renato, ok, eu concordo, Renato. Seria meio chato. Pô, tá na mesa, chega um conselheiro, quer tirar uma foto, chega um jornalista. Até porque hoje temos muitos identificados, ficariam na volta. É chato. Mas assim, Baidec foi? É uma vez no ano. Aí é o detalhe. É aniversário do clube. 121 anos. Cara, vocês nunca foram num evento que é chato? Ah, não quero ir. Tem que ir, cara. Bacana. É aniversário do clube. Eu vou te dar outro exemplo, tá? Rapidinho, festa... que em seguida tem a Ana e o Ribeiro aqui com o recado do Vigra Festa Cus. Da ASEG. Tá. Sabe quem que tava na festa da ASEG ano passado? Da Alessandro. Tava lá sentado numa mesa no meio de todo mundo. Tá. Por não quê? É igual. Não é igual. É que no contexto. Olha, a festa é da ASEG, eu vou te dizer. Não. Cheio de marinha, com todo o respeito. Não, tudo bem. E o Alessandro tava lá no meio, cara. Não. Tava lá no meio. Nessa comparação eu não vou contigo. No contexto eu acho bem diferente. Mas assim. Por que não vai na comparação? O Renato. Por que o D'Alessandro tem que ir na festa da SEG e o Renato não tem que ir na festa do Grêmio? Mas ele não tem de ir. E foi! Ele foi porque ele quis. Exato! É isso que eu tô querendo dizer. Tudo bem, mas ele foi. Mas é que o contexto é diferente porque é o seguinte. Mas tu tá me dando razão. Não é o mesmo apelo e ele tava lá. Não, mas é que na festa da SEG o D'Alessandro. Na festa da SEG o D'Alessandro era só o D'Alessandro. Que rápido era só um personagem. É rápido, por favor. O D'Alessandro não era um diretor do Inter, o D'Alessandro não era, entre aspas, nada do Inter naquele momento que não é um ídolo. A simbologia. O Renato, ele tem dinheiro, avançar, cara, porque ele é a estátua do Grêmio. Tem que avançar. A simbologia. Ele é o cara mais importante da história do Grêmio. Tu tá concordando comigo. O que eu tô querendo te dizer avançar, é que o D'Alessandro, ele ignorou as malinhas e foi avançar. Eu preciso avançar. Me ajuda, por favor. Eu vou devolver pra ti. Tá. Pra tu responder uma pergunta. Você sabe que esses dias eu encontrei um grande apresentador
no restaurante. Tá. Cara, ele não conseguiu almoçar direito, entendeu? Pronto. Então, não dá pra isso aí. É. Vamos lá. Ana, vem pra cá. Falando desse programa, o negócio a última coisa que eu quero só pincelar sobre a questão do Renato, tá? Não é questão de falar do Inter. É que o mesmo presidente que estava dando entrevista pro Caliel Dornelles aqui, agora há pouco, na nossa tela aqui, no início do ano estava satirizando e tirando onda que, por exemplo, o Renato estava na apresentação e o Cudê com um problema familiar, por exemplo, estava na Argentina. Então por que ele hoje não entra agora no microfone, por exemplo, para explicar por que o Renato também não estava na festa do Grêmio? Um cara tão importante para a história do Grêmio hoje, por exemplo, que ninguém sabe por que. Uma pergunta de off, não sei o que, uma resposta de off. Isso aí não funciona, muito bem, meu amigo. Muito bem, muito bem. Vamos lá, vamos falar de Internacional. Nicole, eu vi que tem São Paulo Internacional domingo. Vale o mesmo que a gente estava analisando aqui do Flamengo, né? Vale o mesmo, hein? Por quê? Porque o São Paulo jogou com o Botafogo, vai jogar de novo contra o Botafogo semana que vem. Qual é a estratégia do São Paulo, Nicole? Freguês! Pois é, Gamba, vamos lá falar sobre esse confronto no domingo, também às 18h30, né? E o Inter tem apenas a questão do Gabriel Carvalho, que a gente citou durante a semana, que quem será o substituto dele, né? Vamos projetar esse Inter, então, para enfrentar o São Paulo, com o Rocher no gol. Ele que vem se destacando, a gente também citou ele aqui, Bruno Gomes na lateral direita, dupla de zaga Vitão e Mercado, na lateral esquerda Bernabé, no meio de campo Fernando, Thiago Maia e Alan Patrick. E o substituto de Gabriel Carvalho deve ser Gustavo Prado, Wesley na ponta direita e mais à frente Rafael Borré. Esse deve ser o time para enfrentar o São Paulo. São Paulo que também tem a mesma questão do Flamengo, mas deve vir com um time mais descaracterizado. Eu volto com vocês aí para o estúdio para debater um pouco mais sobre isso. Vai patrolar o São Paulo. Patrolar, como tem feito ultimamente. São Paulo é freguês do Inter. São Paulo é freguês do Inter. É isso aí. De serviço, não faça isso. Não, mas esse é o caso. Usa a racionalidade. Vamos lá, Alexandre. Se é o caso. Moron Sobes, né? Moron Sobes tem que se chamar. É que se é o caso, aí o Inter tem que patrolar todos os rivais, né? E principalmente o daqui de Porto Alegre, né? Porque ele realmente, né, ganha muito tempo já de vários deles. É tudo isso que o Ribeiro disse? É jogo jogado? Não, cara, claro que não, pelo amor de Deus. É que toda vez é isso, cara. Daí eu fico pensando como audiência, na verdade, cara. Eu fico pensando assim, ó. A hora que vai falar do Inter e o Ribeiro Neto vai, por exemplo, falar sobre o jogo, eu, se fosse telespectador e não participante do programa, eu estaria pensando assim, agora ele vai falar que vai ser uma barbada, né? Porque o rival é isso, o rival é aquilo e o time do Internacional é o Real Madrid do Sul. E na verdade, o que ele... Arsenal tentou passar, né? Isso. A grande questão é que mais uma vez Arsenal ele está desprezando o jogo... Mais uma vez ele está desprezando que tem um rival do outro lado. É claro que o Inter está em ascensão. É claro que o Inter está organizado. É claro que o Roger está fazendo um excelente trabalho e a gente está vendo isso em campo. Mas tu vai menosprezar jogar no Morumbi, tu vai menosprezar o São Paulo, que é uma camisa grande, pesada, importante no futebol brasileiro. Não interessa que é reserva. Eu tenho a tela aqui, ó. Escalação do São Paulo, tá? Contra o Botafogo, Libertadores. E a escalação do São Paulo no jogo anterior, que foi contra o Cruzeiro, tá? Contra o Cruzeiro. Só pra vocês compararem as escalações do São Paulo. Na tela pra vocês, tá aí. Nossa, possivelmente senhora. Seja esse time do jogo contra o Cruzeiro. Para o jogo de domingo, 18h30 contra o Inter. Possivelmente, o Inter pode ter mais facilidade em cima de um time reserva. É evidente, tá? É evidente, né? Porque eles são reservas por um motivo. Tá? Mas, cara, Guimarães, de forma alguma é jogo jogado. É muito superior o Inter a esse time reserva do São Paulo. É superior. Da mesma forma, eu sou coerente, né? Da mesma forma que o foco do Flamengo está na Libertadores, do São Paulo também. Vai concentrar tudo. O Ribeiro falou um negócio correto. Que o São Paulo para, o São Paulo o Campeonato Brasileiro já não tem tanta, tanto foco assim. Verdade. E a concentração será na quarta-feira. Agora, dizer que é barbada, que é jogo jogado, que o time... Isso aí é só para colocar uma responsabilidade acima que não existe. Não faça isso. Claro. A gente precisa ter uma certa dose de razão. Mas olha só, na análise, esses exageros não servem para nada. E tem uma diferença. Mas assim, na coerência que tu disseste, então, tá? Eu também acho interessante... Mas vocês concordam
Que não, o Inter tá uma facilidade, sim, foi a expressão, claro, só para você. Eu quero dizer, vai ter algo, claro. Evidente que tá jogando contra o Cerro. A diferença, tá, a diferença do Grêmio e do Inter, a diferença, claro, do Grêmio e do Inter nesse momento é o assim seguinte. Assim como o jogo do Grêmio. A, sim, diferença. É isso. Mas a diferença aí do Grêmio e, tá, do Inter nesse momento é o seguinte: eu tô com o Guimarães, tá? Que o foco, o psicológico, o mental, tá, vai estar, tá, na Libertadores. Eu, como eu falei no início do programa, a única diferença é que o terceiro time do Flamengo é melhor que o Grêmio. O terceiro time do Flamengo é melhor do que o Grêmio. E é tão óbvio que o segundo time do São Paulo vai ser menos do que o Inter. É tão óbvio que justamente por isso que são reservas. Eu acho que o Flamengo é o melhor grupo do Brasil. Sim, eu acho que os debates são parecidos, sim, não iguais, sim, tá? Por que eu acho que são parecidos? Porque eu acho que os dois jogos são jogos para ganhar. Eu também, eu tenho essa leitura também. Eu acho que o Grêmio não vai... Ganháveis, né? É isso, é para ganhar. A facilidade colocada pelo Ribeiro é um exagero que nem ele mesmo acredita, óbvio. O São Paulo joga em casa, mas ao mesmo tempo o São Paulo reserva é bem inferior ao titular, é uma questão de obviedade. É um São Paulo que estará ligado na competição de mata-mata, só que aí tem uma grande diferença, tá? Sabe por que não são iguais os debates? Por dois motivos, não só esse. Um é esse. É uma fragilidade do Grêmio. O Inter é muito melhor do que o Grêmio. E a fragilidade do Grêmio. Então, assim... O terceiro, né, Bruno? Que é o fator local. Só que eu tenho... Também. Só que eu tenho... Mais ou menos. Só que eu tenho uma... Mais ou menos. Um pé atrás com uma situação do Inter, que é os jogos fora de casa. Eu acho que o Roger, ele tem essa dificuldade. E eu acho que o Inter precisa melhorar isso, fora de casa. Contra o Cruzeiro, o Inter conseguiu, mesmo com o jogador a menos, segurar o empate. Mas o Inter, que é agressivo jogando em casa, que tem a bola, que tem aproximação, que encurrala o adversário, quando joga fora de casa, fica encurralado. É uma boa questão. Boa questão para a gente analisar no domingo no jogo do Internacional contra o São Paulo. Vamos lá. Campeonato KTO, palpite KTO. Em seguida, eu vou atualizar aqui a classificação do time do Donos. Antes, um recado aqui, ó. Jogo decisivo da maior competição da América do Sul. Temos que... Um jogo te salvou, né? Uma vez eu ouvi de um colega meu, um ex-colega meu. Temos que derrubá-lo. Forte. Isso. Forte. Vamos lá. Porra. Então o Internacional vai patrolar o São Paulo, senhor? Cara, eu lamento que eu seja criticado pela minha confiança. Eu vou deixar pro nosso pessoal no chat no YouTube comentarem ali com a Nicole. A gente está indo pro intervalo. Você comente aí com a Nicole. O Inter vai patrolar o São Paulo, sim ou não? Já voltamos. Ficou a questão aí para vocês. Vamos lá, que sextou, né? 20 de setembro. Eu não sei se vocês repararam, mas eu vim de roxo hoje. Hoje é dia do gaúcho, né? Eu vim em homenagem ao futebol, União do Futebol Gaúcho. Vim relembrando aqui, ó. Só eu tô sozinha aqui pra ninguém bater palma pra mim. Hoje a redação... Ó, obrigada, Samara. A redação hoje está vazia, né? Mas tudo bem, hoje estou praticamente solita aqui, mas vocês fazem companhia pra mim. Vamos ver os recados de vocês, não esqueçam de mandar os palpites. E assim, ó, não esqueçam também de jogar lá na KTO. Vocês mandam, às vezes, palpites cravados aqui, ó. Se não brincar lá na KTO, né, perde aí de dar uma brincada, ganhar uns pilinha lá, né? Lembrando, brinque com responsabilidade, tá? O Marcelo Gonçalves pergunta que não quer calar. Nicole é colorada ou gremista? O que vocês acham? Caliel Dornelles está rindo aqui dentro do suíte. Quer vir responder, Caliel? Vem cá responder o que tu acha que eu sou. Vem cá. Ó, que é nosso repórter da Rádio Bandeirantes, Caliel Dornelles, vem cá. Diga. É sério que fizeram essa pergunta? Fizeram. Posso responder com sinceridade? Pode. Pô, é muito Grêmio, tu tá louco. É mais Grêmio do que vários lá de dentro do clube. É? É. Aí eu sou isento. Tu é isento? Eu sou isento. Tu acha que eu sou isento? Tu quer que eu não vou me pronunciar sobre o que eu acho de ti. Caliel, um grande abraço para o nosso amigo Caliel Dornelles. Vamos seguir aqui. Não esqueçam dos palpites, tá? Vou estar lendo aqui. O Elson tá aqui com a gente, o Elson James, um abraço para ti. Game Boy tá chamando o Renato de soberbo aqui, abraço para ti. O Christian Weber tá aqui também. São Paulo com esse time atropelou o Cruzeiro. São Paulo ganhou de 1-0, né, contra o Cruzeiro. Mário tá aqui falando também. Olha, o Mauro tá criticando a pilcha do Gamba. Ah, Paulinho! Paulo Pires veio participando. Tudo bem? Posso responder a pergunta? Pode. Não, não é uma pergunta enquete. Ah, tá. Azul ou vermelho? Diga. Eu sou torcedor do Grêmio. Tu? Esportivo Glória, de Vacaria. Ah, perfeito. Uhum. Bom, o apelido do Paulinho, eu posso falar o apelido do Paulinho aqui, será?
Olha, eles estão falando lá no Switch. O apelido... Não, não vou... Não vou... Não vou deixar ele em... É? Então tá, o apelido do Paulinho é Paulinter Pires. São Paulo 10-0 Inter e Grêmio 0-10 Flamengo. Luiz André tá palpitando aqui. São Paulo 0 Inter 1. Márcio Fraga também tá mandando o palpite dele. O Elson tá falando que o Grêmio vai ganhar de 2-0, 3-0 pro Inter, o Fers, e tá lembrando já do Grenal, ó, diz que ganha o Grenal. Nicole, ó, e agora, quem poderá salvar o Grêmio do rebaixamento? Perguntou o Arivan Santos, é. Agora é orar, né? Agora é orar. Meu palpite, Grêmio 1-0, Flamengo, Inter 2-0, São Paulo. Abraço pra ti, Nicole, pra todos da redação. Abraço, Maurício Guterres. Abraço pro Fábio Ferreira aqui, que tá me chamando de chata. Abraço pra ti, Fábio. Ótimo feriado. Luiz André, Grêmio e Inter vão levar uma sacola de gols. Ó, o Eduardo Jacques disse que já apostou lá na KTO, São Paulo 0-2 Inter, ó. Tá apostando na vitória do Inter por 2-0. Thiago Soares também tá apostando na vitória do Internacional por 2-1. Já o Arivan tá aqui, ó, 2-0 pro Grêmio, tá confiante. Jonatas Moura tá aqui com a gente também, um abraço. Luiz André tá me chamando de colorado, ó, tá bem. Marcelo Gonçalves... Sozinha nunca está, ele tá aqui fazendo companhia, é verdade, vocês estão sempre aqui fazendo companhia pra mim, muito obrigada, gente. Floripa chove muito, 3-1 pro Inter, valeu? Abraço. Muito bem, de volta com Donos aqui na tela da Band e também no YouTube. Hoje nós teremos um programa especial, Boa Tarde RS, especial, direto do CTG Herança Farrapa no acampamento Farroupilha. Tá justificado, É um programa especial sob o comando de Alexandre Mota, a partir da 1h10. Vamos lá, resultado final da enquete na tela. Carlos Guimarães, que acha que não faz diferença nenhuma o Flamengo vir aqui com um time descaracterizado. Pensando no jogo de domingo, a derrota do Flamengo na Libertadores foi melhor para o Grêmio 49%, pior para o Grêmio 51%, Data Gamba aponta empate técnico. Não, a pergunta não é essa, time descaracterizado. A pergunta é a influência do resultado de ontem, que fosse ontem 4-0 para o Flamengo. 4-0, 4-0 não, mas 1-0 para o Peñarol, 1-0 para o Flamengo, 2-1, 2-2. Para mim não faz diferença nenhuma. Sabe o que a enquete mostra com o seu resultado final? Que não faz diferença nenhuma. Que o torcedor do Grêmio está preocupado, independentemente se é time A, B, C, D, E. Porque do Flamengo. Obrigado. Porque o terceiro time do Flamengo é melhor. Muito obrigado pela participação de todos. Vem o horário político logo depois. Tem Boa Tarde RS. Tchau, bom final de semana.